ajudar, seu moço? Eu conto se você me ajudar a levar essa mala até a pensão. Ah, da dona Conceição. Vixe, que diabo de mala pesada é essa? Leve essa, tome. Inseticida pra vender pro povo. Onde é que fica o armazém do turco? Do seu Said, né? Logo ali. Vixe, que bicha bonita da Guta Serena. Um dia ainda vou ter uma dessa. Bora. Fala, estabelecimento comercial. Não, Said, não. Meu nome é Said. Casca da ferida. Ai, filha da puta, você. Filha da égua, você. Esse do telefone faz brincadeira. Fala, porcaria, esse porco. Aí eu pego ele onde eu mato. Desculpe, mas... Que deseja, senhor? Boa tarde, seu Said. Meu nome é José Araújo, eu sou representante comercial. Eu queria mostrar para o senhor uns tecidos especiais. Não, senhor Araújo, não adianta. Não mostra, não está interessado agora, porque ninguém faz compra aqui no estabelecimento. É que este povo agora resolveu andar tudo pelado, ninguém faz roupa mais. Aí não mostra isso. Tem uma coisinha mais simples. Não, não quero. Não adianta, eu não vou lhe mostrar uma coisa especial que vende mais do que farinha. Não, eu não faço. O senhor não vai perder essa oportunidade. Eu não perde tempo, senhor Araújo, porque pense, sabe... num vestido de noiva. É mesmo. Coisa mais linda. Beleza mesmo. Vestido de noiva. É quanto este custa? Não se preocupe com o preço, não. Vou lhe dar um prazo mais alto que o sertão. Olha... Moleque, me deu sorte. Fazer força não dá pé. Trabalhar é ruim demais. Tranquilo, amigo. Tá durinho, mas não tem osso, não. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa. Porém, sem mulher não dá, não dá. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa. Porém, sem mulher não dá. Se não... Bote mais um aí, meu compadre, que hoje o negócio tá difícil. Oxe, que boa, Letícia. Vida longa no alcanço, na orgia ou no prazer. Mas enquanto eu não morrer, bebo, fumo, jogo e danço. Me censure quem quiser. Enquanto vida eu tiver, cumpri nessa sina, venho. E além dos vícios que tenho, sou perdido por mulher. Eita, veste bonita gota! São seus, só de me falar. O é meu. Fiz esse poema na terra de Sansaruê, onde o pé de vento da água, o rio é de leite e as montanhas de rapadura. Vixe, deve ser um lugar danado de bom de se viver. E tem mulher também? Vixe, mais que farinha. Vamos apertar os ossos. Oh, meu nome é José Araújo. Sessão. Moisés é um contrato, seu criado. Hoje vai beber por minha conta. Pode beber à vontade. Oi, oi. Danus, agora que as coisas deram de melhorar. É a filha do turco. Tu vai ter coragem de encarar? Encarar não. Essa é boa pra pegar por detrás. Nenê, não se meter com essa não. Deixa comigo. Tá bebendo aí, se preocupe não.
sai pra lá. Pensa a graça, minha flor. Zoar. Como é que é? Não entendi direito, não. Só senti tipo um cheirinho bom de cebola. Zualiba. É um nome turco, não sabe? Mas aqui todo mundo me chama de Duá. Que nome lindo. Bora dançar, Duá? Bora. Duá. Quem se escapede não fede, quem se escapede não mede. Da liberdade não cede nem um tantinho. Numa cidade, saudade, noutra cidade, saudade. Quem se escapede, se antecede ao fim do fim. Se antecede ao fim do fim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Carrapicho de jardim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Carrapato chato assim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Faz um, faz... Nossa Senhora, vem cá. Ai, ai. Ui. Ui. Ai. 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 Ave Maria. Ave Maria. Calma, homem. Assim você acaba rasgando meu vestido novo. Eu achei que não vai aguentar com esse bicho aqui dentro. Eita. Apoio, peraí. Eu vou te dar um negócio que eu nunca dei pra ninguém. Se aparecer alguém, se disfarça. Ui, é aqui. Vocês, levanta, levanta, braço, que é morto em elemento família. Eu conheço esse homem. Foi esse daí, meu pai. Eu vou fazer proposta. Você conserta estrago que fez meu filha. E fica meu genro. Eu não fiz nada, gente. Você não quer? Eu mando a fuzila, você dá a fuzila embaixo aí e bota você pendurado no poste. Eu não fiz nada, gente. Quem você resolveu, então? Quer morte ou quer cagamento? Fala o seguinte, vá casando a gente aí que depois eu resolvo. Dualiba Saidi. Recebe esta aliança em sinal do meu amor e de minha fidelidade. Dualiba Saidi, receba esta aliança em sinal de meu amor e de minha fidelidade. José Araújo Filho, recebe esta aliança em nome do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vai, vai. Obrigado, viu? Depois ele dá um troco do seu tamanho. Eu tô com uma fome. Fome em fome embaixo. Gente, então se parte, homem. Vem cá. Ai, vai. Vai estourar, calma. Vem embora. Vai. Ui. Ai. Pode pular. Ui, ui. Eita. Eita. Olha então. Aí é tudo. Ai. Ai. Ai, ai. Vai, meu. Vai. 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 Ai, filhinho! Filhinho! Ah, isso tá danada de fria. Vem-te embora, homem. Eu já vou! Minha flor! Ai, me... Ai, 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 ai,
Calma, Eduardo. Tá cansadinho, é? Não, tô bem. Claudio, deixa que eu cuide de tudo. Pronto, fica aí quietinho. Quer dizer, quietinho não. Sim. Quietinho não, que quietinho não adianta nada. É? É, mas não precisa fazer muita força, não. Eu tô me animando. Deixa que eu faço. Eu tô me animando. Vai que calma, meu Deus do céu. Filhinho! Vem pra caminha. Agora não dá, Eduardo. Oh, gente, por que, meu chamego? Oh, gente, porque eu tô me aliviando. Venha, meu cagãozinho lindo. Sai daí, embora. Já disse que não dá, Eduardo. Eu vou na esquina comprar cigarro, viu? Posso ir também? Não, Eduardo, é aqui pertinho. Eu vou num pé e volto no outro. Fique tranquilo. Mas eu vou ficar com saudade. E desde quando que ele fuma? É tu, Zé Araújo. Quem é vivo sempre aparece. Meu Zé, eu vim no teu rastro. No rastro desse seu cangote. E eu sou lá a mulher de deixar rastro. Você é a mulher de deixar saudade no peito do cabra. Deixe de ser safado. Vem cá. É verdade que te casaram? Casaram, mas nunca param. Você viu Zé Araújo, meu marido? Não, senhora. Zé Araújo, filho de uma rapariga! Tu me paga! Meu amor, meu amorzinho! O que foi que aconteceu? O meu pau tá muito grande ou a sua chota encolheu? Cala a boca, Benzete! Eu também vou dizer o Zé! Zé Araújo! Seu fujão! Eu vou te ensinar a ser homem, seu filho, a rapariga! Sai da frente! Sai! Sai! Vagabunda! Seu estrangulo, seu mato! Eu não sei se eu mato ou se eu estrangulo! Olha, caba ruim comigo! Tem que ser na peia, no chicote, na bala! Como é que tu me deixa bestando? Feito uma doida! E vem beber num cabaré desse, fedorento! Chega! Chega, dona! Assim você mata o miserável! É. Não deu mais não, viu? Eu até já lhe perdoei daquela história de Natal. Mas não me esqueci não, viu? Deixa eu ver se ele tá dormindo no meio. Pera aí. Zé Araújo. Olha, tô sentindo uma coisinha se acordando. Tá sentindo nada, boa. Tá sentindo sim. É que pensa que esse casal da sogra aqui... Pronto. Pega tudo as batatas no chão aí e conta quantas batatas tem nesse saco aí. Agora vamos já repensar, vai. Sim, senhor. Olha, papai foi a Natal resolver um negócio, eu vim ficar no lugar dele, viu? Pronto, bota uma dessa gemada que eu fiz pra você. Tô com as ideias pra mais tarde. Agora beba ligeiro, homem. Beba ligeiro, que tem assim com medo de ser o pompilho pra deixar na casa dele. Tô tomando, viu, Duá? Toma tudinho. Isso tá docinha. Olha o que fez. Ah, tomei foi tudo, ah. Pronto, então de noite a gente vai ver o resultado, né? Bora pro quarto, filhinho. Agora não, Duá. Mais tarde. Oxente, não, meu filho, agora. Me deu uma vontade de brincar de barbearia. Bora. Venha, venha. Venha logo.
Ai, filhinho. Ai, que tá geladinho. Ui, assim do ar vai acabar pegando um resfriado. Ui. Tenha calma, minha filha. Que pai vai fazer essa barbinha? Mas deixa um bigodinho, vice. Assim que nem o teu. Ai. Ai. Tu sabe que eu não tô aguentando. Ai, então venha. Ai, vai. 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 Já são 15 para as duas. Daqui a pouco o seu Araújo está aí. Olha aí. Boa tarde, seus Araújo. Tudo bom? Tá bom de melhorar. Você tá morrendo de quê? Não, nós não estávamos morrendo de nada, não, senhor Araújo. Nestor resolveu fazer uns versos novos aí. Talvez coisa daqui, da gente mesmo. Não se preocupe, não. Ah, é? Diga aí que eu quero ouvir, Nestor. Não, não precisa, não, senhor Araújo. Pode deixar. Isso é uma coisa muito sem futuro. Vou deixar ajeitar o bigode. Não, não, peraí, homem. Você estava achando graça, eu posso achar também, diga lá. Homem, saber de verso seu, só não sei se eu posso dizer. Quer que eu diga? Homem, fresque não, diga logo, vá. Então lá vai. Diga. Deixou de ser animado, não fala de coisa feia. Não se mete em vida alheia, Zé Araújo, coitado. Quando tá aperreado, chora, geme, faz careta, só falta pedir chupeta. E o turco não sabe disso, o genro faz bom serviço. É barbeiro de buceta! Peraí! Que isso, mulher? Ai, ai, ai! Fica com o meu modelo! Que isso, Araújo? Pare de chorar, seu fresco! Senão eu lhe dou um murro na cabeça e tapo seu cu com osso do pescoço! Calma, seu Araújo! Calma! Sai daí, seu velho! Sai daí! Se faça de besta, não! Meu negócio é contigo! Sai daí! Cachorro caningado! Vou lhe pagar com a mesma moeda! Bora! Ai, Guariba! Guariba! Acabou! O que foi que tu fizesse com meu pai? Feito uma rapariga! Ai, meu pai tá chegando. Pare de tremer e sente. Sente. Pega uma caneta e um papel. E faça aí um atestado de morte. Irmão, morreu gente. Mas seu senhor hoje, é o seguinte, eu sou tabelião. Eu não posso fazer esse atestado. Só que ter competência para fazer isso é o doutor Magalhães. Bote aí que José Araújo Filho morreu. Morreu, sim. Mas senhor, quer que eu lhe arranque os ovos? Não, pelo amor de Deus. Não faça isso, não. Me diga uma coisa, ainda falando sobre a causa da morte,
Morreu de quê? Bote aí. Caganeira. Caganeira. Sabe que tem morrido muita gente por aqui disso? Faça também uma certidão de nascimento. Certidão de nascimento pra quem? Bote Araújo o contrário. Quer entrar pra frente aí? Ojoara. Pronto, nasceu Ojoara. Nasceu Ojoara. Ojoara de quê? Ojoara, só Ojoara. Nada, de nada. Mas ele é filho de quem? É filho de ninguém, é filho do mundo. Isso, pronto, acabou. Filho do mundo. Mas, seu Araújo... O senhor quer que eu lhe arranque os ovos, quer? Não, já disse que não. Pra que isso? Mas bota aí. Ojoara Abaporujucaíba. Sabe o que quer dizer? Abaporujucaíba. Sabe o que quer dizer? Não. Guerreiro. Defensor da liberdade e do amor. Pronto. Bota aí. Zé Araújo morreu. Morreu, tá ouvindo? Bando de corno, campana de fresco. Os anos de humilhação se acabaram. Agora eu vou engolir o mundo com cachaça. Meu nome é Ojoara. Ojoara! Vem incomodando? Seja bem-vindo, Ojoara. Poxa, eu nem disse meu nome? Não é preciso. Tá escrito. Bom, se tá escrito, todo mundo pode ler. Eu sou Chico Rabelê. Esse aqui é Miguel de Sá. E esse é Pedro Bala. A gente não é daqui, não. A gente veio parar aqui, no tempo da escravidão. Poxa, como assim? Quanto tempo faz isso? Mais ou menos 200 anos. Tá brincando, mano? Que conversa é essa? É. A gente é feito do vento da noite. Não é matéria, não, moço. Se vocês não são de carne e osso, como é que pode estar tomando um café? Tá bom, mas vamos ao que interessa. Onde fica a zona? Mulher aqui por perto. Sua mãe de Pantanha. Mas é formosa essa quenga? Não é quenga, não. Não é quenga, não. Ela mora num castelo. Parece que ela devora os homens quando mete lá dentro dela. Ai, égua. Tem cabimento? Tem medo de mulher? Os cabras é que ficam doidos por ela. Mas ela é que escolhe. Ela é que manda. Bom. Ai, vamos me perdoar. Tô precisando esticar meus ossos numa rede. Tô pensando em dormir naquela casinha velha. Moço, se tu dá valor à tua vida, não se mete lá, não. Mas era só o que me faltava. Gente, tudo não pode? Que diacho de conversa é essa? Eu sou o Joara. Eu não tenho medo de nada que ande ou que rasteje nesse mundo. Pronto, agora me danei. Vou dormir naquela casa e amanhã vou passar a rola na mãe de Pantanha. Não tem mais ver. Mas sim. Thank you.
frio. Boa noite, meu velho. Boa noite, seu moço. O senhor mora aqui? Moro, sim, senhor. Eu tô de passagem. Será que o senhor teria uma redinha mó de passar a noite? Moço, eu aconselho que não. Não pense que é má vontade, não. Mas é melhor o senhor ir passar a noite bem longe. E por causa de quê? Essa casa tem encosto, meu filho. Ô, gente, eu lá tenho medo de nada. Pronto, agora que eu quero mesmo. O senhor se incomoda de ser só por essa noite? Se é assim, se você quer entrar, que entre. Vamos tomar uma cana. Mas e a cachaça que o amigo ofereceu? Tá aqui. Só tem uma caneca, meu filho. Engraçado. Eu também tenho essa mesma mania de beber desse jeitinho. Desse mesmo lado. Fica quieto, seu tioso! Não tá vendo que a gente tá proseando aqui? Que eu tenho visita? Ô, Shank, que brincadeira é essa? Não liga, não. Eu vou te contar a história. Toma. Uma noite eu tive um sonho com uma linda mulher. Alva como a nuvem. Era a princesa Isabel. No sonho, ela dizia que tinha uma coisa para mim. Um pote cheio de patacões de ouro que estava enterrado na beira de um rio. Como era mimosa a princesa Isabel. Eita, sonho bom da gota serina. Pois é, meu filho. Foi só o acordar por modo de ir no lugar que ela falou. Charfurtei tudo. Deixei um buraco só e nada. Desde besteira, seu fela. Não tá vendo que tá atrapalhando a conversa? Olha, continue. Ah, meu filho, como não sabia o que fazer, apelei pro cão miúdo, chamei o coisa ruim e acertei repartir o pote com ele caso ele me dissesse onde era o lugar. E o chifrudo? Fez um trato mais ele? Na hora. Ficou mais feliz de que pinto na merda. Oh, gente, então me explica. Se ele sabia onde é que tava, não pegou pra ele antes, por quê? Porque era meu, dado pela princesa Isabel. E o senhor achou? Coisa nenhuma. Posso cair? Caia, nojento. Ai, que eu caio. Deixe ser fresco, cachorro da mulher. Homem, não provoque. Deixa o cão miúdo em paz. Caia logo toda uma vez, fela da puta. Gostou? Tá feliz de me ver, velho? Eu tava, era com saudade. Mas chegou a hora da gente se acertar. Cadê minha parte, rei beiçudo? Vá direto, Satanás. Vá se escafeder daqui. Nesse lugar não tem nada pra você, não. Deixa comigo, homem. Eu vou dar um jeito nesse chifrudo. Oxe, fique na sua, caboclo. Meu negócio não é com tu, que pelo visto não tem no cu que piquitou. Meu trato é com esse preto sem vergonha. Agora é comigo também. Tem cabimento? Um sujeito desse tamanho maltratar um homem nessa cidade? Sou pequeno, mas não sou pedaço. E safadeza não tem idade. E esse velho tá querendo me engabelar. Maldade com o velho nem vai fazer de minha frente, não. E se insistir? Se prepare pra apanhar, seu filho de quem ronca e fuça. Bicho ligeiro.
Pronto, meu velho. Pelo menos agora a gente sabe onde é o fraco desse sacana. Dê um gole dessa cachaça aí, pode aliviar essa dor no peito. Bichinho é pequeno, mas bate forte. Danose. Oxe, o velho bateu as botas. E olha, morreu rindo. Oh. Oi, gente. Meu velho, olha. Não vai ser de sete pau, não, mas vai dar pra você descansar, viu? Foi que enriquei. Mas não vou ter como te levar. Já sei. Já sei. Vou deixar enterrado mais tu, velho. Depois eu vim buscar. Para. Traz aqui, homem. Tá devendo, homem. Devendo o quê? Não sei. Oi. Muito obrigado pelo conselho, viu? Mas já tá em minha hora. Você tá levando aquilo que não é seu. Era do preto velho, agora é meu. O alheio chora o seu dono. Deixa comigo, homem. A metade é do camiúdo. Pra não ter complicação, é melhor tu devolver esse patacão. A não ser que tu queira a companhia do coisa ruim. Porque ele vai atrás do que é dele. E eu tenho medo de nada? Eu sou o Juara. Uma hora dessa, o cão miúdo deve estar refrescando o furico dele na beira do rio. Se ele aparecer, eu enfio o dedo de novo. E só devolveria se fosse pedido de mulher. Deixa de ser tinhoso, homem. Eu tenho que ir, viu? Tá na vez mãe de Pantanha, que já faz tempo que não sinto cheiro de mulher. Depois vou pra terra de São Saruê. Muito obrigado, meu velho. Até. Depois não diga que não lhe avisei. Bom dia, minha senhora. Amém, meu filho. Qual é a sua graça? Dona Nina. Dona Nina, só podia me dar uma informação? Onde é que fica a casa de Dona Belinha? Eu não sei onde fica essa safadeza, não. Que é isso, Dona Nina? Pois fique sabendo que aquilo é a encarnação de Sodoma e Gomorra. É o templo de Satanás. Se entrar lá, vai arder. E vá-se embora daqui, que já tem muita gente ruim nessa cidade. Não carece ter mais, não. Ixi, Dona Nina, olha. Eu vou lhe dizer uma coisa, a senhora não fica cabulada, não, viu? Mas preste atenção. Se Deus me deu uma rola e deu também um chibio pras moças, que mal faz o diabo juntar? Vá de retro, tinhoso fariseu de uma figa excomungado. Infeliz das costas oca, prejura, marmota da bexiga lixa, condenado dos 600 diabos. Sai do meio, menino. Muito agradecido, viu? Deus lhe dê fortuna, minha velha. Boa tarde. A casa está fechada. Ixi, que eu entrei num castelo e nem percebi. Deixe de brincadeira, seu, que eu nem lhe conheço. Como é seu nome, princesa? Jennifer. Mas tem gente que me chama de GB. Ô, nome bonito da Gota Serena.
E GBA o quê? Hum? Não posso dizer, não. Pode não? Posso não. É? É. Então bota um gás gagado pra mim, tô com a goela mais seca que o siridó. Depois me leve pra uma rede, que eu vou lhe cheirar todinha. Olhe, vou lhe servir porque o senhor não é daqui e é muito galanteador. Mas a casa tá fechada, não sabe? E eu não posso me deitar com você. É? Por que aconteceu uma desgraça dessa? Hum? Foi as beata, foi? Ai, eu não posso dizer, não. Só a dona Belinha. Ou então pergunte ao poeta Cezion que tá dormindo ali, ó. Cezion? É. Danos! Eu conheço esse cabra. Cezion, seu safado! Acorda que eu vou lhe lascar todinho! Araújo, seu filho de uma égua! Eu pensei que tu tinha morrido, seu sacana! Faz tempo que eu não te vejo! Não grude, não! Hã? Vira essa boca pra lá que você tá falando é com o Ojuara. Ah, eu devo tá bebo. Ó, me desculpe, mas tu é a cara escarrada de um cabra que eu vi se perder na bunda de uma turca. Mas isso já faz mais de ano, quando eu tava passando pro Jardim dos Caicó. Cezion, se você não quer arenga mais eu, esqueça essa história. Entendeu? Mas que história? Eu já esqueci. Pronto. Mas me diga, por que essa casa tá nesse vazio todo? Ah, isso aqui tá como eu, uma melancolia só. Olha, eu acho melhor chamar a dona Belinha. Ô, dona Belinha! Ô, dona Belinha! Que desespero é esse? Que arte de gritaria é essa? Sente-se aqui. Explique pro meu amigo Zé... Ô, Juara, por que que a casa tá fechada? Pois é, meu amigo. Faz duas semanas que eu tô nessa infelicidade só. É, se continuar desse jeito, eu vou ter que fechar as portas e mandar a menina embora. Ah, mas não diga uma coisa dessa, não. Não diga isso, não, pelo amor de Deus. Uma casa dessa, quando fecha, o mundo fica triste. Vem cá. Fora, Beata, foi? Se foi, deixa comigo. Foi não. Foi as brutalidades de Zé Tabacão. E quem é esse fresco? Olha, pense num caba bruto. O ocorrido foi o seguinte. Zé Tabacão se afeiçoou a Jennifer. Até aí, nada demais. Mas o desgramado do homem, quando bebe, fica bruto que só um bicho. Chega aqui, não quer saber de nada. Tem cabimento um negócio desse? Deixa que eu pego outro. Pois essa valentia se acabou. Senhora, pode abrir sua casa. E diga ao povo que quem mandou foi o Juara. E eu garanto, ainda lhe dou meu cavalo marimbondo, que tá lá fora como garantia. Mas, senhor Juara, o safado do homem é brabo que só o cão. Ele vai quebrar minha casa toda, eu já lhe disse. Eu já lhe disse também, ó. Não confia em mim, não? Deixa comigo. Agora eu vou ter uns assuntos aqui com o Jennifer. E a senhora pode abrir seu negócio. E você, meu compadre Cezion, pode beber o que você puder, que hoje quem paga sou eu. Dá licença, que eu já tô ficando doido sem mulher. Eita, que cangó de mulher melhor do que mulher. Vixe, que tô até emocionado. Vem, minha princesa. Vem que esse caboclo velho gosta mais de mulher do que de farinha. Ai. Me dê seu pezinho. Me dê seu pezinho, vai. Tenha calma, que eu vou começar pelo seu dedãozinho. É docinho. Jennifer, que show de feira! Abre essa porta! Doce, essa tá bacana. Não ligue, não. Volte pra cá, vem. Vamos continuar de onde a gente parou, pelo amor de Deus. Você não tá entendendo? Ele vai matar em nós dois. Mas não, tu não deixa. Vem, é pra cá, como eu tô necessitado. Abre essa porta, piniqueira! Ai, minha Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Balém, minha Nossa Senhora do Socorro. Pronto. Agora que tá no hospital. Rapariga! Ela não vai abrir, não, seu safado, filha da puta. E se você não sair daqui, vou secar seu couro e salgar sua carne. Bicho canibal! Ah! Puta! Seu corno, essa cabrita é minha, rapaz! Pelo amor da Virgem, eu não queria!
Tu não queria? Que conversa é essa? Ele me obrigou. Cala safado, vai embora antes que eu lhe torne no meio, rapaz. Meu negócio é com essa rameira agora. Princesa, diga que você tá mentindo. Diga que tá dizendo isso só porque tá com medo dele. Diga. Olha, eu vou dar uma surra nesse safado. Agora, se você não disser a verdade, eu vou bater nos dois, viu? Nem você. Eu quero morrer. Ah, eu já entendi tudinho. Eita, goela, homem, filho de rapariga pra fazer isso. Tá na casa da tua mãe, não. Agora tu é comigo, fresco. Vem cá. Pensando o quê? Quando vai morrer? Ô, Venha, seu fela da puta, que eu vou arrancar seu coração pelo cu! Vem tu, fresco. É, Rajoara, acaba com ele. Vai beber, viado? Não é hora, não. É? Ô, dona Belinha, a senhora tá pensando o quê? Comigo, rapá? Vai cuidar de tuas quengas, safado. E agora é tu, fresco. Vamos. Mas olha, tá pensando que me pega, filho de rapariga? Jennifer! Assim é golpe baixo, morno! Pare de choro, Jacirene. Meu nome é Jennifer. Tá certo, Jennifer. Agora saia daqui. Deixe que eu cuido dele. Princesa, você mentiu. Menti. Me perdoe. Oi. Você foi a moça mais formosa que eu conheci. Mas na frente daquele safado, você machucou meu coração, não sabe? Pra lhe perdoar, você vai ter que me querer. Homem, eu tive medo de morrer. Deixe de ser cavilosa, Jacirene. E eu já disse, saia daqui! Saia, deixa que eu cuide de Ojoar. Meu nome é Jennifer. E agora, meu filho, vá dormir, viu? Deixa que eu cuide de você, certo? Vixe, que mais? Parece um cabo de enxada. Vai rezar essa hora, dona Belinha. Sua quinta sem vergonha, você me respeite! Você me respeite! Que safada. Ai, que agora o mundo pode se acabar, que eu vou dormir. E amanhã vou pra terra de São Saruê. Eia. Boa puxada, que vai, vamos aos pontos. Vai, compadre. Bote uma que desça rasgando. Bote só uma, meu. Cavalo marimbondo é macho, mas não bebe. Pelo menos minha frente, né? É pra brindão. Pega o seu. Bote, vai. Olha a verdura fresquinha da horta.
agora? Respirar no fundo. Processando o respiro. Acelerando o gogó. Más esperada del gran circo Poliguar, señoras y señores, con ustedes, a magnífica, a maravillosa, a sensacional bailarina trapecista americana, Sue. Bom dia, meu amigo. Bom de melhorar. Vós me sei se chama Ojoara? Ojoara, sim, senhor. Pois olhe, homem. Estamos na sua procura faz mais de uma semana. Não deixei rabo nem rastro atrás de mim, não, senhor. É que sua fama tá correndo o mundo. E o coronel Roosevelt quer lhe conhecer e trocar um dedinho de prosa. Ah, é? E que diabo de fama é essa? O povo conta os casos. Da sua que o senhor deu num turco lá em Jardim dos Caicóis. Poxa, uma briga que fez até chover. De ter dormido com uma onça e mamado nela. E de ter dado um fim em Zé Tabacão. O povo engorda e estica demais a história, homem. O caso é que o coronel Roosevelt quer fazer uma oferta pro senhor. Não tem interesse, não. O coronel quer que o senhor dê um jeito num boi mandingueiro que tem lá na fazenda dele e tá solto na buraqueira. Promete a mão da filha dele pra quem conseguir botar cabresto no bicho desmantelado. E é formosa, bichinha? Ah, não deve ser, não. Quando o perão é muito, pode esperar a caganeira. É melhor o senhor apreciar com seus olhos. Então diga pra ele o recado que eu vou lhe dizer. Tá na vez de mãe de pantanha. Que eu prometi pra um preto velho amigo meu lá atrás. Mas depois eu vou. Vou por causa da peleja com o boi. Porque se fosse por causa dele ou pela filha, eu não ia mudar meu rumo, não. Tá dito? Tá dito, sim, senhor. Diga que quem mandou o recado foi Ojoara. Essa pessoa que sou eu mesmo. Tá certo? Bom dia, baixo velho. Putz, que diabo é isso? O meu nome é Lombroso, torado no grosso. E eu sou que nem a casca velha, quando uma aleja, mata. Tem a maldade da onça, tem a ruindade que arrasa. Minha barba é peçonhenta e arde mais do que a brasa. Tu tá vendo essa cacunda? É por onde sou mais forte. Carrego nas minhas costas 132 mortos. Vá me dizendo seu nome, pra onde vai e de onde veio. E se já viu nesse mundo um camarada mais feio? Jura? O meu nome é Ojoara, eu vim de longe e vou em frente. E o senhor não é mais feio do que certo tipo de gente.
feia é herança do homem, herança de Caim, praga de mão ofendida, tentação do coisa ruim. Feia é aquela sombra escura que vai levando consigo o covarde que traiu a confiança do amigo. A beleza e a feiura estão juntos em toda parte. A beleza interna a morte e feiura interna a arte. Olhe seu rosto no espelho e não perca a esperança. Quem foi Deus que lhe fez sua imagem e semelhança? Danou-se, danou-se, que o cabo é bom de rima. Dê cá um abraço. Então o senhor é o João. É, mas não grude, não. Rapaz, eu fico muito agradecido. Foi o primeiro que nos colachou comigo. Tem nada que agradecer. Ai, ai, ai. Oi, eu tava aqui pastorando sua chegada. Minha patroa mandou ficar aqui vigiando. E quem é sua patroa? Rapaz, é a mãe de Pantanha. Mãe de Pantanha? Eu tô andando atrás dela. Me não diga uma coisa dessa, rapaz. Olha, eu vou lhe dar meu parecer, viu? Eu vou lhe dar meu parecer porque o senhor foi nobre comigo, não mangou de minha feiura. Pai, que era coisa com essa mulher, não. Olha, aponte sua vida pra outro lugar. Por causa de quê? Porque quem vai lá não volta, não. Homem. Você já sabe que eu não tenho medo de cara feia. E eu tô andando faz é tempo pensando numa coisinha que eu tenho pra dar pra ela. Oh, é que eu tô avisando. E eu tô insistindo. Bora mais eu. Muda aqui. Bora, rapaz. Não grude não, grude não. Que eu pensei que só tivesse castelo nas Europa. Tu tem certeza que tu quer entrar? Desça. Tá pensando que eu sou um de duas palavras, cabra? Ai, então fica aqui um bocadinho que eu já volto. O senhor está sendo esperado. E é tu mesmo? Ou eu tô avariando? Rapaz, sou eu, porque agora eu tô como o mordomo da madame. Deixa o mundo maluco da mulher. Pronto, madame. O juar em pessoa. Então você, o juar. De corpo presente. O corcunda disse que a senhora queria alguma coisa comigo. O que é? Você não queria saber quem era a mãe de Pantanha? Pois então. Agora, eu é que quero saber quem é o Juara. Então siga na sua prosa. Faz 127 dias que eu não deito com um homem. Por isso, agora, tinha que ser um herói. Como você, o Juara. E se eu não quiser? Então, por que tá bulindo no bicho? É porque tô a menos de 127 dias, mas já tô subindo pelas paredes. Cada homem que entra aqui tem direito a uma noite de prazer e uma noite de perigo. Oxente. Diga qual das duas você quer primeiro. Vai ser uma agora e a outra amanhã. Eu quero logo a de prazer. Amanhã tá muito longe. Ambroso, fecha os olhos dele. Agora pense. Pense numa moça que você gostaria de ter agora, na cama, para fazer o que quiser com ela. Pense, mas pense forte. Ele me obrigou! Não, essa não pode ser ainda não. Oxe, escolha de uma vez, homem. Tem uma outra que eu preciso tirar uma prova. Pense.
passado. Então agora, vá se deitar na cama e espere. Amanhã a gente volta a se encontrar, Ujuara. Passe-me! Ou pela caridade, vá-se embora daqui, rapaz. Ujuara, você me chamou? Não é que funcionou? Você é de verdade ou é uma penada? Sou eu. E hoje vou ser sua. Então, tire a sua roupa, que eu quero desfazer uma dúvida aqui na minha cabeça. Então, feche os olhos. Pode abrir. Pode. Vixe, que a porta encarnada do inferno. Espelhos são encarnados ou são pintados? Oh, valha-me Deus. Não diga isso, não. Deixe Deus fora disso e venha pra cá, meu passarinho branco. Você nunca mais se esquecer de mim. É de noite, é de dia, a cama desse sujeito nunca esfria. Agora é melhor encher o busto que é pra dar sustento. Obrigado. Mas pra que essa fartura toda? Não saca aí não, não saca aí não. Olha, tem rapadura, queijo de coalho, ovo de codorna, manteiga de garrafa, suco de pitanga, caju, manga, canjica, manguzá, cuscuz, tarecozinho, bolacha, tapioca, brote, melado, linguiça de porco, inhame. E esse leitinho quente de jumenta que é forte, salcão. Pode um pouquinho, vai. Olha, tu querendo eu não insisto, não. Agora, é bom tomar um cuidadozinho com o madame, viu? Deixa comigo. Rapaz, porque ninguém nunca escapou, não. Olha, o segredo dela é naquela parte. Que conversa é essa? É ali que se esconde a maldade. Os homens de minha terra nasceram pra enfiar. Enfia a faca em barriga, enfia o pé na estrada, enfia a cara na cana, enfia a mão na cara, enfia peito em cordão, enfia cordão nas calças, enfia o réis nos feios. Eu prefiro enfiar meu mangará num chibio. Você entendeu? Entendeu? Entendi, rapaz. Eu fiquei até arrepiado. Agora... Olha, não é que eu faça pouco de sua virtude, não. Mas um amigo já ouviu falar de... Tu tá de safadeza comigo, cabra? Ave Maria, mas esse mundo tá meio desgovernado. Ah, mas ela vai se rear comigo. O Juara não nasceu pra suportar a injustiça. Eu vou dar um jeito nessa coisa, pode deixar. Leve tudo. Leitinho, quer jumento? Pode tomar.
Vou ficar só com essa faquinha e essa rapadura. Eu vou dar meu jeito. Vai ficar no jeito. Ô, Juara, meu herói, você tá pronto? Tô esperando. Ontem eu realizei o seu sonho. Agora é você quem vai realizar o meu. Então venha. Ô, Juara, meu herói. Coloque ele todinho aqui dentro de mim antes que eu morra! Que estranho é esse? Tá querendo acabar comigo? É de prazer, Juara. É de prazer! Antão? Antão, aguente! Agora tu vai morrer! Vai morrer! Rapadurinha boa da gota serena! Bora! Fazendeiro, ouça um pedido que eu vou lhe fazer. Não mate esse boi mandingueiro que a gente veio trazer. Não faça essa crueldade, que um boi dessa qualidade faz pena de ver morrer. Aqui, meu povo, que hoje é dia de festa! Esse pedido de Zé Bernardo, infelizmente, eu não vou poder atender. Esse boi não me pertence mais. Só quem pode decidir o destino desse boi é o dono dele! Eu lhe agradeço muito, coronel. Mas um boi dessa qualidade merece ser bem tratado. Eu não vou lhe devolver o boi porque seria uma desfeita de minha parte. Por isso, peço sua licença para dar esse boi de presente aqui pro povo dessa fazenda, onde fui muito bem recebido, coronel. Silêncio, silêncio! Calma, cara! Tá feito! Tá feito, que como eu sou um cabra que cumpre o que promete, eu lhe dou também a mão de minha filha Leonor em casamento! A mão de minha filha Leonor ao vencedor! Você tá triste, Leonor? Tô não. Tô não. Quantos anos você tem? 18. Eu vou lhe fazer uma pergunta, você seja sincero, viu? Você quer casar comigo? Você foi corajosa. Mas não quer por quê? Por acaso eu sou uma pessoa ruim? É porque gosta de outro?
Você já falou sobre isso com seu pai? Bom, eu vou mudar o modo das perguntas, senão você vai passar o dia inteiro aqui balançando a cabeça feito um calango. O meu nome dele? Já é Bernardo. Mas não brigue com ele não, pelo amor de Deus. Briga? Eu tenho horror a briga, Leonor. Uma coisa que eu não suporto é forçar uma moça a fazer o que não é de seu gosto. Deixa comigo que na hora do almoço eu vou resolver essa arenga. Viu? Deixa comigo. Calanguinho. Ó, gente, homem, não me diga uma coisa dessas. Tá querendo desmoralizar minha filha, cabra? De jeito nenhum. Mas sua filha gosta é de outro homem. E é com ele que ela deve casar. Não brinque com isso, não. Eu disse que minha filha ia casar com o senhor e é isso que vai acontecer. E se eu não quiser? Eu abrigo! E vou considerar uma ofensa da moléstia. Caso vocês na marra, deserdo minha filha e expulso vocês dois da minha fazenda. Ô, paiinho, não diga isso, não. Eu queria era morrer. Por que ela não pode se casar com Jé Bernardo? Que ama ela e ela ama ele. Vê? Jé Bernardo? Tu me traiu, seu cabra de peia! De jeito nenhum, coronel. Oxe, era mais fácil matar minha mãe. É um bom rapaz. É um rapaz valente. Pois é, mas foi frouxo. Não conseguiu derrubar o boi mandingueiro. E eu disse que minha filha seria de quem derrubasse o boi. É isso, coronel. O boi já lhe entreguei. Agora deixe sua filha seguir o rumo dela. Tá querendo é briga? Eu já lhe disse que casamento comigo é coisa ruim. Atenda a sua filha, que tudo fica bem, coronel. Eita, que filha mulher só me dá desgosto! Paiinho, por favor, compreenda o que eu... Não quero dar uma porra! Não grito, não! Que grito me dá coceira na mão, coronel? Mas quando o senhor quiser me ouvir sem dizer palavrão, eu lhe explico, viu? Mas agora eu só vou lhe dizer uma coisa. Eu vou casar é com Jé Bernardo. Levante! Com seu consentimento ou sem ele. E não quero saber quem derrubou o boi ou deixou de derrubar. E tem mais. Eu não sou prêmio de rifa pra quem ganhar a disputa, não. Tá me ouvindo? Eu vou casar com o Jé Bernardo, seja viva ou seja morta. Oh, minha filha, agora você... Você me deixou emocionado. Você falou igualzinho a sua mãe. Ai, que saudade da falecida. Agora já fizeram as pazes, bora comer essa murchada que eu já tô zarou de fome. E bora comer. Agora mesmo. Quer também alguma coisa pra esperar? Se tiver uma buchada, eu como. Sarualdo, se aveste. Esse é preto, tá vindo pra cá. E o negro tá soltando fogo pelas veias. Valha-me Deus. Vou embora que eu tô fechando a bodega, é? Para todo mundo! Quem é esse cachorro da mulher, senhor? É um matador danado de ruim. O bicho é tão malvado que não tem pena nem de cego. Mata por nadinha. Basta o cabra tossir que ele o mata, dá uma surra de aleijar. Acho melhor fechar a porta e todo mundo fica calado como se não tivesse ninguém aqui, hein? Deixa de ser frouxo, cara. Você não tá vendo que eu não sou homem de me prestar uma vergonha dessa? Eu sou o Juara. A porta vai ficar aberta. E quem mijar nas calças, eu corto o mangará do infeliz. Senta todo mundo. Parece que tá todo mundo cagado. Bote mais um aí e suspenda a buchada. Agora mesmo. Me vê aí uma cana. Sim, senhor. E acho bom que seja boa. A cana eu já provei e lhe afianço que é boa. Tu agora tem um sócio, é um advogado. Tome sua cachaça e vá ficar fedendo daqui antes que eu perca a paciência e lhe cabe com a faca cega.
cispa. Não tô crendo, não. Mas é melhor ouvir isso do que ser moco. Olha, cabra, eu ainda não limpei a peixeira porque eu tô pensando que tu é doido. E doido é a única coisa que eu tenho pena nesse mundo. Doido? Doido é o corno que comeu a rapariga que te botou no meio do mundo, seu bosta. Oi, cabra. Tu não devia ter insultado meu pai, ter ticado do nome de manhinha. Agora tu vai morrer desgraçado na ponta de minha peixeira. Mas antes, diga teu nome porque eu não gosto de matar quem eu não conheço. Tu tá falando com o Juara, seu cabra. O Juara? Não é possível. Não é possível o quê, seu fela? Mas, menino, esse mundo é muito pequeno. O Juara não tá lembrado de mim, não, homem. Zé Pretinho, homem. Zé Pretinho. Ai de mim, rapaz. Tem lembrança nenhuma de você? Lá do Jardim do Caicó, homem. Mas tu é o maior, Juara. Que o tempo tá girando depressa demais. Cê é pretinho. Mas tu era um moleque zambudo, mas, rapaz... Ei, as voltas que essa vida dá. Tu virou matador, homem. Bora tomar uma mais eu. Tá, mas vem cá, me dê um abraço. Sim, mas não grude não, não grude não. Bota aí, bora beber. Se você quiser saber por onde foi que eu andei. Pararam por quê? Não carece ter receio, não. Porque hoje é um dia especial. Pode deixar que não vai acontecer nada no seu estabelecimento. Eu encontrei o caboclo mais valente que já viveu nessa terra. Meu amigo Juara! Não grude não, Zé. Não grude não. O homem que quando quer beber leite... Toma na ossa! Deixa isso pra lá. Bora tomar uma ardida e trocar um dedinho de prosa. Bora. Pode sentar, pode sentar. Mas foi só porque o Megante chamou de negro, Zé? De jeito nenhum. Olha, eu sou preto. Tu é caboclo. Tem gente que é branco. E cada um com seu corno, sabe? Foi o jeitinho, sabe? O caba falava de um jeito que espizinhava, que humilhava. Quando vi, tava com ódio. Aí, não tive mais nada. Agora eu recebo pelo bom serviço que faço. É mesmo? E tu, homem, o que tem feito? Eu tô indo pra terra de São Sabir. Mas enquanto não chego lá, bora atrás de uma moça. Que a prosa tá boa, mas chafurdar com elas é melhor, não? Tem duas que são especiais. Uma é filha de fazendeiro, é minha. Caiu desgraça com o pai. Ela se enrabixou com outro cabra, não sabe? Parece que o marido não dava no couro. Vem parar aqui a coitadinha. Aguarde aí que vou lá buscar. Oi. Essa é Leonor, meu bichinho. E essa? É Jennifer. Leonor? Eita, que esse mundo tem encruzilhada. E você, minha princesa? Eu nunca te esqueci. O destino já prometeu você pra mim faz tempo. Venha. Venha. Ô, gente. E ainda tem quem diga que Deus não é justo. Mais um copo? Diz que já faz tempo. Ué, eu tenho andado. Mas eu nunca dei um cheiro numa flor que nem você. Meu caboclo, tu também nunca saiu da minha cabeça. E as pernas ainda ficam molinhas quando eu te vejo. Parece até que tu tem negócio com o diabo. Digo isso não, minha princesa. Não me misture com o diabo, não. Eita, tô achando que tu tenha medo do capiroto. Medo não tem, não, mas também não tô querendo desconforto. Homem, tu não tem vontade de ter pouso, não? Se aquietar. Quando eu chegar em São Saruê, eu vou sossegar, sabe? Que danado lugar é esse? Pense. Pense num lugar que não tem briga. Que é cheio de fartura.
e que a pessoa pode ficar deitada na rede o tempo que quiser. Se você tá com sede, você vai no pé de vento e bebe água, que nasce em gota. Se tá com fome, tem pé de pamonha, pé de milho cozido, pé de carne de sol. E se ainda quiser adocicar a boca, vai nas montanhas, dá uma lambidinha, que é tudo de rapadura. E depois, na hora de dormir, se quiser tomar um leitinho, vai na beira do rio e bebe. O rio são de leite, minha princesa. Vixe, mas deve ser muito bom de se morar nesse lugar. E onde é que fica? Depois eu explico. Agora vem cá, que tem uma coisa que tá bolindo meu juízo. Venha, venha. Venha. Caia fora daí, seu putanheiro. Que essa quenga aí é minha. Tá doce. De novo? Porra, mulher, será que tu tem mel nesse priquito? Ai, agora é Pacheco Gurgel. Se não abrir a porta, eu boto ela abaixo. Puta que pariu. Quando o diabo não vem, manda o secretário. Ai! Ai! Ai, sua filha da puta, eu fiquei banguela. Olha, apesar de tu merecer, não foi por querer, não. Passa embora daqui, seu fresco. Antes que eu lhe vire pelo avesso. Eu só quero ela. Eu tenho tanta raiva de briga que eu acabo com ela antes dela começar, não sabe? A moça tem o próprio querer. Você quer ir mais ele? Quer? Não, não, não. De jeito nenhum. Eu quero ficar mais você. Pronto. Agora sim. A gente vai ter que disputar ela no braço. No braço, porra nenhuma. Que eu não quero saber de nada quebrada aqui no meu estabelecimento. Se quiser disputar a mulher, tem que ser no prévio. Cala a boca, merda de porra! Não tem ladruagem. Quem enterrar mais o prego com um murro, ganha a rapariga. Mas quem começa? Tu começa. Vambora, macho. Não se apresse, não. Agora é tudo. Acaba com ela, Joara! Mostra tua força! Vai, vai! Eu nunca vi uma coisa dessa! Não é que deu empate! Desempatar. Aposto que tira um prego desse aí sem nem encostar a mão. E como é que você faz isso? Você vai ver. Se eu conseguir, eu escolho o cabra. Vocês têm coragem de aceitar? Por mim, tá aceito. Então, por mim também. Que diabo é isso, homem? Prendada, cheia de qualidade. Viu agora porque tem gente que me chama de GBA? Não entendi, não. O G é de Jennifer. É? O A do final é alicate. E o B, você imagina, né? Vixe, que esse povo é muito bangador. É a câmera banguelinha.
Acorde, minha santinha. Eu quero lhe contar uma coisa. Eu tenho uma história pra lhe contar. E tem um negócio martelando aqui na minha cabeça, dizendo que você já pode saber. Que é? Diga logo, meu caboclo, vá. É uma coisa que vai ser o futuro do nosso filho. Esse bacurinho tá aqui dentro. Olha. É um patacão de ouro. E vale muito. E eu também sei onde tem mais. Que cabelo vermelho é esse aqui? Cabelo? Cabelo? Não liga pra isso, não. Vem cá. Isso aqui é tão velho que deve ter nascido cabelo aqui dentro. E vai dar pra botar dois dentinhos de ouro nessa boquinha. Mas ninguém pode ficar sabendo. Foi um preto velho que me deu. Mas o cão miúdo disse que também é dele. Que conversa é essa, Ojuara? Tu me disse que não gostava de coisa com o diabo. E não gosto mesmo. O diabo é que quer negócio mais eu. Ué, ninguém pode ficar sabendo nadinha, viu? Homem, não é melhor jogar isso no rio? De jeito nenhum, minha princesa, é meu. Foi o preto velho que me deu. E o Abuja me perdeu de vista fazia tempo. Ai! Que foi? Que foi, minha santinha? Ai! Ai, que dor danada! Eu vou pegar uma garapa por você. Não, não, não! Não, não! Garapa não carece, não. Vá ao cabaré e peça pra ele um chá de folha de quixabeira e uma reza milagrosa do Padre Inciso que eu escrevi numa folhinha de papel, vá! Eu vou num pé e volto no outro, viu? Fique quietinho, não se aveste, não! Quem fez essa miséria com você? Que foi o cão miúdo? Ele veio atrás do patacão. Que cachorro da mulher. Eu juro que eu vou pegar aquele filho da puta. Olha, não deixa ele levar, não. Eu vou lavar nosso universo. Muito fininho. Dia reza. Dia reza. Você vai ficar boa. Eu vou cuidar da você. Não vai dar tempo, não, homem. Não, não diga isso, não. A gente vai pra terra de São Saruê. A gente vai beber o leite. Thank you.
Tá na hora de tu voltar pra onde tu veio, infeliz das costas ocas. Pra quem é quando tu tá até muito valente? Antes eu não tinha nem raiva. Era só porque eu não gostava de injustiça. E tu queria esculhambar com o preto velho. Mas agora um ódio se apegou em mim. E eu vou te mandar pro inferno. Bicho fedorento! Tu ficou com uma coisa minha. Aí eu fui lá e comi o que é teu. Eu vou dizer uma coisa. Eu admiro um cara valente que nem tu. Olha, faço um acordo. A gente acaba com essa briga agora e tu me devolve meu patacão. Minha vida já se foi com Jennifer. E o que é teu tá nas profundas do inferno. E tu vai voltar pra lá nem que seja embolado mais eu. Desgraçado! Ah, que pariu! A caixa não tava nervoso! Ela só fazia um acordo! Cara. Acorda, homem. Tu vai perder pra um cabra desse? Não é isso que tava escrito, não. Toma um gole de cana. Me dê isso aqui. Isso nunca se sabe, João. Esse mundo é mesmo esculhambado. Não tem começo, não tem fim. Cheio de maldade. Não tem reta, é tudo torto. Pelo menos é divertido. É. Isso não é mentira, não. Ô, meu velho. Eu não sei nem como lhe agradecer. Mas não me leve a mal, não. Mas eu tô indo embora, sabe? Onde tu vai, João? Eu vou cair no oco do mundo. Essa é minha sina. Não posso querer rede, não. Só se fosse mais Jennifer. Minha menina dos olhos de passarinho. É, agora eu vou beber toda a cachaça que eu encontrar. E vou chanfrar com toda a quinga que me quiser. Até chegar em São Saruê. Até, minha santinha.
você. Mas jurar amor não vou. Iaia, o açude sem cu. Me ajude a me escafeder. Me ajude a me escafeder. Quem se escafede não fede. Quem se escafede não mede. Da liberdade não cede nem um tantinho. Numa cidade, saudade. Noutra cidade, saudade. Quem se escafede se antecede ao fim do fim. Antecede ao fim do fim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Carrapicho de jardim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Carrapato chato assim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Faz um favorzinho. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Alô, já vou, atim. Ui! Gostou? Chamava ele, vinha, valoroso, venha cá.